Ó, segura pra eu passar. Pega a câmera aí. Passei. Ih, mãe, que enrolação, cara. Meu Deus do céu. Cuida, cuida, cuida. Volta e volta pra trás. Passou. Ai, tô de roupa. Ai. Eu também. O que que tem que eu tô de roupa? Ih, eu tô com as pernas no cru aqui, ó. Tutu, eu vou destravar minha arma. Azar. Vai, corre. Tutu, cuida com o cachorro, pelo amor de Deus. Vai. Vai devagarinho, devagarinho. Devagarinho, Tutu. Aonde que ele tá? Se ela vê nós, o lobão tá bem ali. Se não, onde ele tá? Deixa eu ver onde ele tá. Ele não tá aqui, Dudu. Peraí. Meu, que medo daquele cachorro. Até ali o lobão. Opa, virou. Medo, tranquilidade. Vai, lobão. Ai, ele foi pra frente da casa, Dudu. Agora lascou, você vem. Oi, se nós pular a janela aqui, ó. Não sei se é uma boa ideia, né? Se nós pular a janela e por aqui. Será que nós, acho que nós não dá conta. Por onde? Eu quero ir junto. Psh. Ela tá aqui, ó. Ela tá aqui, ó. Ela tá na janela. Vai, Lisa. Olha ela. Ela tá lá na janela. Ó, vai começar o grito. Vem, Dudu. Puta que pariu. Vai, Dudu. Esconde, Dudu. Meu Deus, esse cachorro vai pegar nós. Vai, você também some! Ai, caralho! Meu Deus, essa mulher é louca! Cadê o cachorro? Cadê o cachorro? Puta que pariu, cadê o mini hater? Cadê o mini hater? Cadê o Eduardo? Cadê o mini hater? Eu não sei, estão tudo lá em cima. Cadê o mini hater, pô? Ô, sogra! Cadê o mini hater, cacete? Meu, não pode correr, senão esse cachorro vem atrás. Ô, amor! Ela tá com o cachorro, amor! Manda ela botar o cachorro pra dentro! Vamos. Eu vou subir aqui. Eu vou subir aqui. Ai. Peraí. Ô, Dudu. Corre. Lá vem. Oi, vem, corre. Corre, Dudu. Corre, Dudu. Corre, Dudu. Corre pra dentro do carro. Tá vindo? Olha, você tá corre, vindo. Não. Corre, corre, corre. Ele foi pra lá. Ô, tem. Ô, Dudu. Oi. Tem bala aí, pô. Acabou. Puta merda, cara. Acabou minhas balas. O cachorro veio pra cima. Ó, a louca, vem. O cachorro foi lá atrás dos piá pra lá, ó. O cachorro correu pra lá, ó. O cachorro correu. Vem, lobão! Pega! O cachorro correu pra lá. Fora aqui, lobão! Ela tá louca aqui, lobão! Correu atrás do índio. Vai, mini hater. Coloca a escada lá pra ele. Vai, mini hater. Vai. Sai, sai.
Oi, não tem nada a ver com isso, sogra. Não, você não entende? Não, não tem nada a ver com isso. Sai fora. Sai fora. Baixa esse vidro, pô. Deixa eu descer daqui. Ô, Eduardo. Oi, sai fora. Sai, sogra. Não, não. Sai, sogra. Eu não tô fazendo nada. Para, sogra. Eu vou quebrar. Ai, caralho. Ah! Eu não tenho nada a ver com isso. Pode parar. Sai. Eu não, não tem nada a ver com isso. Sai fora. Vou fechar essa porta aqui. Ah, não, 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 sogra, não tem nada a ver com isso, sogra. Eu não vou lá. Vai lá, para. Vai. O cachorro, sogra. O cachorro. O lobão vai me atacar. Puta que pariu. Ô, Dudu. Vai. Ô, Dudu, desce. Desce, Dudu. Desce, Dudu. Desce que o cachorro tá. Dudu. Não tem Dudu. Olha aqui, Dudu. Dudu, abre. Dudu, abre. Abre, Dudu. Manda ele abrir. Dudu, abre. Abre. Abre, Dudu. Abre, Dudu. Manda ele abrir. Abre, Dudu. Abre. Dudu, abre que o cachorro vai me atacar, Dudu. Abre. Você não vai abrir, né? Cadê o... Ai, Lobão. Abre. Dudu, abre que o cachorro tá me rodeando, Dudu. Manda ele abrir. Dudu, abre. Manda ele abrir. Dudu, olha o cachorro. Olha o cachorro me rodeando. Manda ele abrir, você pode. Abre, Dudu. Vai. Abre, Dudu. Abre, Dudu. Ó, Dudu. Manda ele abrir aqui. Abre, Dudu, pelo amor. Ela vai tacar minha arma. Dudu! Pegou! Ai, Dudu, pegou! Larga ela! Dudu! Larga! Vai! Tira esse cachorro daqui! Tira esse cachorro! Vai, que sogra! Devolva minha arma! Devolva! Desce daí! Desce daí! Olha aí o cachorro! Ele vai subir aqui! Ele vai subir aqui! Ô, amor, cadê você, caramba? Vem me defender? Desce, né, João? Não vou, ele vai morder. Ele vai morder. Dá minha arma que eu desço. Então desce. Não, desce, dá minha arma. Ele vai me morder. Desce, que eu te dou. Não, ele vai me morder. Desce, que eu te dou. Ai, Lobão, sai daqui, Lobão. Peraí. Ô, Eduardo, desce daí, pô. Desce. Dá minha arma que eu desço. Desce. Como é que eu vou me defender do cachorro? Desce. Eu não consigo. Desce. Sai, Lobão! Aí, ó! Para que vai virar o carro! Sogra, o carro vai capotar! Desce, então! Desce! Jana! O cachorro vai me morder! Jana. O cachorro vai me morder! Ô, Eduardo, desce daí que o cachorro vai me morder! Eu vou levar um tiro da sogra! Desce! Vou descer, cega! Tira a mão, cabeça! Desce. Tira a mão! Desce, Eduardo! Desce! O cachorro tá entrando na caçamba, caralho! Desce, Eduardo!